Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá! Deixando para trás fragilidades sentimentais, enchendo seu coração de ânimo e paz, está no ar mais um programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. É a preletora Eni Masaki Hara, recebe hoje a preletora Maria Assunta Vilela Peixe e o preletor Paulo Fujinaga. Esse time de craques da Aceite Onoye afirma e assina embaixo. Você será abastecido de bem conforme sua postura mental. Sendo vida de Deus, ela é possuidora dos mesmos atributos de Deus. Amor, sabedoria, vida, provisão infinita, alegria e harmonia. No quadro Sou Feliz, Nara Ney Quevedo nos relata a realização de um sonho que parecia impossível. Ela conseguiu engravidar. Ele me orientou e daquela data em diante eu comecei a realizar o culto e dali um mês eu engravidei. Fique conosco e ponha a si mesmo em outro patamar, muito além das dificuldades, enfermidades e tristezas, pois você é filho de Deus. O amor tudo cura. Traz exemplos verídicos que mostram qual é a espécie de amor que salva as pessoas de todos os sofrimentos. Com assuntos profundos esclarecidos com palavras simples, essa obra ensina, por exemplo, como transcender o karma. Por que se consegue superar o karma? Porque o homem é originariamente filho de Deus, perfeito, harmonioso, dotado de liberdade absoluta. Se você deseja adquirir este livro, basta você ligar 0800-770-2600, acessar o site www.sni.org.br/livraria virtual ou numa sede da Aceite Onoye mais próxima de você. Nara Ney Quevedo não conseguia engravidar. Quando o sonho de ser mãe estava ficando cada vez mais distante, a Aceite Onoye entrou em cena. A mamãe Nara nos conta quais caminhos trilhou agora no quadro Sou Feliz. Eu estava casada há 9 anos e não conseguia engravidar. Foi quando o professor Paulo Narimatsu esteve realizando um seminário em Dourados, Mato Grosso do Sul, onde ele falou muito sobre culto antepassados. E eu fui conversar com ele, ele me orientou. E daquela data em diante eu comecei a realizar o culto. E dali um mês eu engravidei. E eu agradeço muito a orientação dele e aos meus antepassados por essa bênção recebida. Hoje o meu filho está com 19 anos, é um menino maravilhoso e é uma bênção na nossa vida. É o único filho que eu tenho, mas agradeço a Deus a orientação do mestre por essa maravilhosa bênção na minha vida. Muito obrigado. Prepare o coração, pois você será abençoado por mais um encontro de luxo de três feras da Aceite Onoye. Preletora Eni Masaki Hara recebe a preletora Maria Assunta Vilela Peixe e o preletor Paulo Fujinaga. Eles atestam, você será abastecido de bem conforme sua postura mental. Veja. Muito obrigado. Você será abastecido de bens conforme sua postura mental. E no programa de hoje o assunto é: que postura mental é essa que nos abastece desses bens? Para falar sobre esses assuntos, professor Paulo Fujinaga. Tudo bem, professor? Tudo bem, graças a Deus. Obrigado por ter vindo. Muito obrigado. Eu que agradeço essa oportunidade. Postura mental atrai ou repele os bens? Sim.
Depende da postura mental. Aqui nesse livro. Não, peraí, deixa eu falar já então, peraí. Aguenta um pouquinho, né? E também aqui, ó, a professora Maria Assunta Vilela Peixe. Tudo bem, professora? Tudo bem, Enio. Tudo obrigado. Em paz? Tudo em paz. Graças atrai a Deus. Atrai ou repele as coisas? É conforme a postura mental. Tá certo. Então vamos ver que postura mental que é essa. Livro Meditando sobre a Vida, do professor Masaharu Taniguchi, autor deste livro. Professor, então, já que eu ia falar sobre a postura mental que atrai bens, quais são elas ou qual é ela, professor? Bom, aqui então, na página 139, está escrito assim: não poderemos considerar imoral a conduta de pessoas que gastam a própria fortuna somente para a satisfação dos seus desejos egoísticos, mas está apenas uma hipótese. Pois, na verdade, o ser humano não vive num meio exclusivamente material, mesmo porque não existe tal meio. Qualquer que seja o ambiente, necessariamente ocorrem relações interpessoais. Além disso, onde quer que vivamos, temos conexão com o mundo espiritual, embora essa ligação não seja captada pelos nossos sentidos físicos. Somos regidos pela lei espiritual. Então aqui ela está explicando que a postura mental, na verdade, é quem está, vamos dizer, vendo somente materialmente, não dá para viver corretamente. Então postura mental tem que ter um lado espiritual. Então aqui explica que é necessário ter um lado espiritual. Então esse capítulo fala sobre como ter essa orientação espiritual. E assim, mais uma vez falando, professor, o que é exatamente essa... esse lado espiritual ou essa orientação espiritual? Se fazer uma exemplificação, por exemplo, num prédio, por exemplo. Então, o prédio é bonito por fora, mas embaixo tem um alicerce. Então, alicerce é base, né? Então, essa base do ser humano, ou seja, como homem, para poder viver realizando concretamente os seus desejos, então é necessário ter esse lado espiritual. Então, a postura mental é não somente aquilo que nós vemos no mundo aparente. Então, nós vamos ver o lado que está oculto, que é o lado espiritual ou mental. E como ter essa base espiritual sólida para não cair o prédio? Então, no caso, nós temos que ver aquele que é invisível dentro de nós, né? Então, por exemplo, se uma pessoa pensa que a capacidade dele está limitada, então, na verdade, está limitado porque ele pensa que esse é o carnal. Mas se saber que está ligado a Deus, que tem esse lado espiritual, então pode manifestar essa capacidade. Tá certo. Professora Maria Assunta, sobre a postura mental aí que atrai os bens. Uma pessoa que está numa situação, materialmente falando, uma situação aí bem difícil, complicada, não consegue comprar nada em casa, geladeira vazia, botijão sem gás, sem energia elétrica, já cortaram, sem água na torneira. Significa que há uma postura mental errada nas pessoas que moram nessa casa? O professor Masaharu Taniguchi nos ensina que nós somos filhos de Deus e, por sermos filhos de Deus, somos providos da provisão infinita. Agora, o preletor ele disse, mas se a pessoa não tem nada, absolutamente nada, que provisão infinita é essa? Elas não são provisões materiais ainda, são provisões espirituais, como o professor Paulo disse. Porque nós, antes de chegar na resposta, preletor, eu gostaria de dizer o seguinte: a matéria, ela não é simples matéria, ela é a auto-manifestação do amor de Deus. Nós não somos simples corpos carnais, somos a auto-manifestação do amor de Deus. Então, quando a pessoa está passando por muita dificuldade, é porque ela está invertendo a ordem, ela está dando muita atenção à matéria, ela está achando que a matéria é que realmente existe. E, como disse o professor Paulo, o que é essencial é invisível aos olhos, não é? Então, o que existe verdadeiramente são as ideias maravilhosas do mundo de Deus. Essa pessoa precisa o quê? Em primeiro lugar, corrigir sua postura mental. Em primeiro lugar, conscientizar-se de que ela é vida de Deus. Sendo vida de Deus, ela é possuidora dos mesmos atributos de Deus: amor, sabedoria, vida, provisão infinita, alegria, harmonia. Conscientizando-se disso, a sua mente dá uma guinada, mas uma guinada muito grande, é de 360 graus a guinada. Aí ela começa a manifestar uma mente que vai, é como um ímã, que vai atrair colaboradores, pessoas que vão ajudar, um bom emprego. É uma coisa que vem naturalmente, como disse Henry Ford, não é? Desde o princípio possuía tudo.
Então, ele sempre conscientizou que mesmo não tendo bens materiais no início, mas ele já sabia que havia dentro dele um poder mental, uma força espiritual para atrair tudo isso que era necessário. Até tem uma historinha que dizem que uma vez um homem pediu para... Um homem nessa situação que você falou, hein? Tá certo. Essa pindaíba aí. O homem disse para Deus, Deus, por favor, me dê... 100 mil reais, né? Preciso para resolver minhas coisas aqui, 100 mil reais. Então Deus, isso é uma historinha, né? Uma fábula. Deus disse para os seus anjos, vasculhem aqui o mundo da imagem verdadeira, peguem 100 mil reais e dê para este meu filho. E os anjos cansaram de andar por aquele vasto, amplo mundo da imagem verdadeira e voltaram, Deus, não encontramos nada, nem um centavo. Então Deus disse, então meu filho, no mundo da imagem verdadeira existem as ideias, existe a provisão infinita como ideia e como conscientização da verdade de que eu sou filho de Deus. Conscientizando isso, as ideias virão e você vai manifestar materialmente, concretamente, o que você precisa. Então, a matéria não é simples matéria, ela é... vida de Deus. É preciso inverter a ordem na nossa mente, não correr atrás do dinheiro. É buscar em primeiro lugar o reino de Deus e sua justiça e as outras coisas virão de acréscimo. E harmonia, né, Enio? Porque muitas vezes a pessoa está em desarmonia em casa, então não vai conseguir nada. É esse conjunto de fatores. Conscientização da verdade, mudança da postura mental, harmonização. Beleza. Aqui. Professor, aqui está escrito na página 145 assim, quando um mendigo faminto e maltrapilho bate a porta da nossa casa para pedir auxílio, podemos oferecer-lhe um prato de comida, um casaco ou um par de sapatos. Mas podemos afirmar que com isso salvamos realmente esse mendigo? Ele come a comida oferecida, mas daí algumas horas sentirá fome de novo. O casaco oferecido ficará esfarrapado com o passar do tempo, mesmo que se conserve, não poderá ser usado em dias quentes. Os sapatos ficarão com a sola gasta. A esmola material não proporciona salvação definitiva. Pelo contrário, às vezes pode contribuir para que a pessoa se torne mais dependente e com a postura mental degradante. Para salvar realmente as pessoas necessitadas, é preciso oferecer-lhes a verdade. Lógico, às vezes a pessoa não tem o que comer, pode oferecer. Às vezes tem gente que eu encontrei uma vez, é difícil de encontrar, mas encontrei uma moça dizendo assim, eu estou grávida, estou com fome e me dá... Ela falou que eu não sou ladrão, mas ela usou essa palavra. Bom, geralmente na rua a gente quando encontra pegar a carteira e abrir, não é orientado para fazer isso, né? Porque então, aí eu peguei, tinha um sanduíche, e falei, tá com fome? Tá aqui, tem. Aí começou lágrimas, então eu vi que ela estava passando necessidade mesmo. Então nessa necessidade é necessário também dar um alimento, mas atrás do alimento é bom, se tiver a revista da Seichonoye, ou então dar a palavra que você, nesse momento, está passando essa necessidade. Mas você é filha de Deus, Deus é herdeira de Deus, então vai ter condições. Então esse é o lado espiritual, postura mental de buscar o reino de Deus, né? Então aí as coisas... começam a aparecer, porque Deus não deixou faltar nada para ninguém. Então, Deus criou o mundo perfeito e tem tudo que a pessoa deseja. Toda a humanidade, se quiser ficar bilionário, pode, ainda tem infinitamente no mundo de Deus. Mas nesse mundo que nós estamos vivendo aqui, professor, existe uma relação da causa e efeito, né? Não tem como fugir disso, né? Exatamente. Justamente causa e efeito é aquilo que planta colhe. Então, cada vez que nós defrontamos com uma dificuldade, com uma situação difícil, ela costuma, ou seja, é um hábito de falar. Ah, estou com dificuldade, está faltando dinheiro, não sei o que eu faço. Então, essa situação de desespero é no aparente, ou seja, no dia a dia está passando por isso. Então, a pessoa realmente acredita, ou seja, realmente está passando aquilo. Então, começa a pensar que aquilo é a vida da pessoa. Então, não consegue mudar essa causa para vir um efeito diferente. Então, se nessa pessoa pensar assim, ah, esse momento, eu plantei as sementes na terra. Então, basta esperar que germine para poder a colheita. Então, com certeza, e nesse momento, faça algum trabalho em benefício de alguém, mesmo que não arruma emprego, né, pode ir na entidades de caridade assim ajudar. Então aí sintoniza com essa vibração de Deus e a oportunidade está ali. Beleza. Professora Assunta, Maria Assunta, né?
citamos agora há pouco como exemplo aquela pessoa que anda na pindaíba, né? Sim. Aí então, é uma pessoa que não anda lá muito bem das pernas financeiramente, fala assim, puxa vida, eu quero ter uma postura mental para atrair mais bens na minha vida, mas não só mais bens, mais saúde, mais felicidade, mais alegria, mais prosperidade. Porém, eu penso que eu vou ter, mas quando parece que vem, antes de chegar, parece que acaba tudo na minha vida, né? Por exemplo, para dar uma limpeza nessa postura mental, para atrair uma outra postura mental, um seminário na academia da Citiunê ajuda muito? É tudo de bom. É tudo de bom. Seminário na academia, eu costumo dizer assim, palestras, que é um banho de imersão, na verdade, homem e filho de Deus. A pessoa mergulha de corpo e alma. A pessoa fica ali ou 2 dias, ou 3 dias, ou 4, ou 5, o tanto que sejam os dias do seminário, a pessoa fica ali e fica absorvendo, através das palestras, através daquele muito obrigado que ela recebe quando ela passa pelos corredores, quando ela entra no salão nobre, através dos relatos que ela ouve. Então ela está ali totalmente fora do dia a dia cotidiano, não é? E ela está ali só absorvendo. Então há uma mudança, assim, uma guinada de 360 graus na mente dessa pessoa. Ela retorna ao ponto de partida, porém conscientizada de que ela é vida de Deus, de que ela é filha de Deus. Aí as coisas só tendem a melhorar e a modificar. Tá certo? Para você que está em casa agora, acesse o site www.sni.org.br. Você tem então todos os eventos que ocorrem nas academias da Citiunê. É, falamos agora um pouquinho sobre a lei da causa e efeito, né? Tô na pindaíba, não tenho nada. Mas sempre nós temos algo de bom para dar para as pessoas, né, professora? Ah, sim. Nós temos um sorriso, nós temos uma boa palavra, nós temos até um toque, né? Uma pessoa que esteja passando por uma necessidade, está tudo bem com você? Isso aí faz com que a pessoa, ela sinta, puxa, alguém se importa comigo, não é? É, eu posso citar aqui um relato? Pode. Falei do toque, por favor. Eu me lembrei. Muitas vezes a gente vê as pessoas pelo lado externo e a gente diz, né? Ela é assim, ela é rebelde, ela é malcriada, ela não obedece. Eu uma vez eu fui orientar fui fazer uma palestra numa escola, lá no ABC, e a coordenadora pedagógica, ela me procurou no final, mas na verdade ela não veio como coordenadora pedagógica, ela veio como mãe, desesperada. O filho dela disse que estava assim, muito, mas muito rebelde. Ela estava até para perder a matrícula dele, porque estavam segurando o menino na escola por causa dela, em consideração a ela. Mas ele só fazia assim, bagunças, ele só fazia indisciplinas e fazia com que ela ficasse muito comprometida até com os outros alunos e com a própria diretora. E, sintetizando o caso, eu disse assim a ela, mãe, quantas vezes você não abraça seu filho? Aí ela se emocionou muito. Porque ela disse que fez de tudo, tudo. Eu falei, o que você fez? Cortei isso, cortei aquilo, que Natal, presente. Eu falei, bom, isso é coisa material, mas agora eu quero saber, há quanto tempo você não dá um abraço no seu filho? Aí ela abaixou a cabeça, se emocionou, eu me emocionei com ela. Aí eu disse a ela, é simples o que você tem que fazer, você tem que chegar hoje, passa numa doceria, compra o doce. Ah, mas faz tempo que eu não faço isso, eu nem olho para a cara dele. Eu falei, mãe, se você desistir do seu filho, o que será dele? Se você desistir do seu filho, se uma mãe desistir do filho, ele vai para a sarjeta. Então você vai passar na doceria, você vai comprar o doce que ele gosta e vai chegar e vai dizer, filho, a mamãe comprou para você. E deu um abraço. Ela ainda disse para mim, será que eu vou conseguir? Eu disse, eu não sei, é seu filho. Você que vai saber se vai conseguir ou não. Então ela ficou assim. Passaram os dias, só foi isso, só foi simplesmente isso. Passaram os dias, eu não a conhecia, mas ela mandou pediu que avisassem de que ela chegou, fez direitinho daquela forma orientada. E ela falou que, para surpresa dela, aquele filho rebelde, aquele filho que não obedecia, aquele filho que fazia de tudo para ser grosseiro com ela e o pai, chorou muito quando ela o abraçou, quando ela deu os doces para ele e falou, mãe, eu quero que a senhora me perdoe, mas eu preciso que a senhora me ajude para eu mudar, eu quero mudar. Então vejam, um toque, uma palavra, um ato, não é? Como você perguntou, um sorriso, a gente pode ajudar as pessoas de muita forma. Então, Citiunê nos ensina a manifestar o amor. Precisamos manifestar o amor em todos os atos. O filho rebelde, ele ama os pais, ele quer o amor dos pais.
E esse rebelde é entre aspas, porque não existe filho rebelde. Existe alguém carente de uma atenção, de um amor, ou de alguma coisa que o papai e a mãe precisam observar, né? Rebeldia é um símbolo, simboliza também que às vezes uma situação não está bem com a própria família. Então, vamos observar tudo isso. De um assunto foi para o outro, mas também tudo é para manifestar o amor de Deus. Maravilha. Aí, desculpa. No livro Abrindo o Canal para a Provisão Infinita, então conta um caso de uma pessoa que perdeu a perna e não podia mais trabalhar. E para sobreviver, então, ele foi sentar na calçada para pedir esmola. Mas não conseguia dinheiro, nem todo mundo passava longe. Então, aí uma pessoa ensinou que você precisa dar para receber. Mas como é que eu posso dar, né? Então, ela falou, você pode dar uma oração, você pode visualizar as pessoas que estão passando na rua e mentalizar que o amor de Deus está fluindo nessa pessoa, está abençoando essa pessoa está cada vez mais feliz. Faça essa oração para todas as pessoas que passam na rua. Ele começou a fazer isso. Aí, então, começou a cair a moedinha lá. E depois, não só isso, mais para frente, a fisionomia dele mudou, porque não era uma fisionomia de um coitado, é de uma pessoa que está sendo como um instrumento de Deus para abençoar as pessoas. Então, o que aconteceu? Uma pessoa falou assim, você pode trabalhar na minha empresa, levou, e começou a trabalhar nessa empresa, porque não era, fazia falta do pé, mas da mão não, né? Então, ele trabalhava com as mãos, então continuou trabalhando. Aí, a vibração dele de continuar orando, abençoando as pessoas onde trabalhavam, então um dos diretores até doou a perna mecânica. Então quer dizer que mesmo não tendo nada, mesmo pedindo esmola, não entrava dinheiro, mas quando doa, porque vida de Deus está dentro dele e Deus é amor. Então esse amor tem que ser praticado. Quando pratica amor, sintoniza com esse Deus, né? Até uma vez eu vi também, não lembro bem, tinha um cego lá dizendo assim, eu sou cego, dê esmola, né? A senhora lembra? Aí mudaram a plaquinha, né? Uma pessoa. Isso, isso. Aí não entrava dinheiro, né? Isso. Aí mudaram a plaquinha e escreveram uma frase. Ele não sabia o que foi escrito, né? Mas começou a vir bastante esmola. Aí, como é que estava escrito nessa frase? Ele estava pedindo, sou cego. Depois passou por ali uma pessoa e escreveu alguma coisa. No final do dia estava tudo cheio, né? Aquela sacolinha estava cheia. E ele ouviu as pisadas da pessoa que ele identificou que era a mesma que passou de manhã. E aí ele disse assim, você que passou aqui escreveu alguma coisa na minha placa? Sim, fui eu. Mas o que você escreveu? Ele disse assim, bom, estava escrito, hoje é primavera em Paris e eu não posso vê-la. Então mudou a forma de dizer, né? Foi isso aí. Muito bom. Então, para a gente encerrar aí a nossa participação no programa de hoje, vamos pedir para a produtora Maria Assunto fazer a oração para a gente? Ah, pois não. Né? Com licença um pouquinho. Então, pedimos a todos, né, mesmo os de casa, os amigos de casa, que fechem os seus olhos, mentalizem a luz do amor de Deus envolvendo todo o seu ser e toda a sua família. Vamos fazer a oração para ser alegre. Os homens são todos filhos de Deus. A vida de Deus se aloja dentro de todos nós. Nossa vida está ligada a essa mesma vida. E apesar de ser invisível aos olhos carnais, nós sentimos isso. Quando alguém fica triste, eu também fico triste. Quando alguém está alegre, eu também me alegro. Eu vivo sempre sorridente para que todas as pessoas se alegrem. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado pela oração. Obrigado, professor, por ter vindo. Muito obrigado, professor Paulo Ginaga. Muito obrigado a todos vocês. Um forte abraço. Um beijo no coração. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Desperte a natureza divina existente dentro de você e renove a fé em viver uma vida alegre e saudável com a coleção A Verdade, composta por 10 volumes, além de um volume suplementar. A coleção A Verdade traz o ensinamento básico da Seitonoye de forma didática e de fácil entendimento, com volumes que introduzem a teoria e a prática, como por exemplo a meditação Shinsokan. Adquira a coleção A Verdade ligando para 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva.
Tenha sempre em mãos explicações sobre vida cotidiana, despertar espiritual, relação entre ciência e religião, além de um volume dedicado inteiramente às mulheres e outro aos jovens. Adquira a coleção A Verdade e receba em sua casa mensagens que lhe trarão vitalidade e paz espiritual. Desenvolva sua capacidade infinita com a coleção A Verdade. É inaugurando uma fase cheia de boas novas e enchendo sua alma de expectativas iluminadas, esteve no ar mais um programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Quando os lábios fechados são capazes de se comunicar com Deus, os ouvidos captam um silêncio divino que diz tudo. Viu? Então vamos juntos ao nosso momento de oração. Fique em posição de oração e seja abençoado. Oração para eliminar o temor. Não temo coisa alguma, pois sou filho de Deus, dotado de muita coragem e determinação. Portanto, qualquer que seja o empreendimento que me cabe realizar, levo-o avante com coragem e determinação. Sou a personificação da coragem e da determinação. Muito obrigado.